Vim pegar um café aqui no seu Rena. Olha só o que eu achei aqui dentro de casa. Quer dizer, dentro da casa dele, né? Oi, pessoal. Dá uma licencinha aqui, viu? Eu sou caipira do mato, sou um caboclo nato e não nego a raiz. Tenho a pele queimada, a essência entranhada da flor no nariz. Chapéu de palha e botina, luta matutina que me faz feliz. Não